me alive, but got no alibi. Salve galerinha, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal com World Truck Simulator e trazendo mais um skin qualificado aqui desse VM muito top para vocês, pessoal. Tô deixando aqui para vocês essa skin top, espero que vocês gostem e usem bastante. Já vem completa, beleza? Com os detalhes, só os vidros que não pegou, pessoal. Eu coloquei o vidro ali todo da GBN certinho, beleza? Mas espero que vocês gostem, vamos fazer aquela viagem top até aqui em São José do Rio Preto. Nunca viajo, que eu achei perto aqui Canoas e São José do Rio Preto, mas preferi pegar São José do Rio Preto, beleza, pessoal? Pra quem não sabe, aqui eu tô aqui na estrada de Maringá, eu acho que mesmo, ou estrada de Curitiba, não sei especificar pra vocês muito bem. Estamos aqui, ó, sentido Curitiba e Maringá, deve ser isso mesmo. Aqui, ó, por aqui, ó, dá pra vocês verem, pra quem já veio aqui, onde tem aquele tanto de buraco ali. Estamos aqui com esse VMzão top aqui pra vocês. Pra vocês que estão fazendo download, beleza? Pra quem tá chegando agora no canal, deixa o like e se inscreva pra quem não é inscrito ainda. Comenta e compartilha e aproveita bastante aí da skin, beleza, pessoal? Bora acelerar o carrão, né? Meter o pé aqui nele aqui, acelerar com os dois dedos. Com os dois dedos, né? Mas com os pés não tem como. Mas é isso, pessoal. Temos que arrumar ele também. Já tá fundindo o caminhão aí, temos que parar no posto também. E aí, pessoal, vou parar de enrolação e bora pra viagem. Vamos ligar aqui o Bruto. O Bruto aí, ó, show de bola. Vai vendo. Queria usar o manual, mas não vou usar o manual porque esse bichão que bebe, viu, pessoal? Show aí, pessoal. Ah, pessoal, passa no canal do Otávio BR, pessoal. Bora lá, meu canal de parceiro aí. Deixa eu baixar o som aqui, não sei como é que tá. Meu canal, o canal parceiro aí, beleza, pessoal? Passa aí, se inscreve lá. Bora dar aquela força. Ajudar pra chegar aos 1.100 inscritos. Não, 1.100 ele chegou, né? Já chegou aos 1.200 também. Também quase na reta de 1.200 aí, né, pessoal? Falta pouco, falta só 10 inscritos aí. Beleza? Vou dar essa força compartilhando aí esse canal. Simbora. A meta aí vai ser 1.200 até esse mês, se Deus quiser. Nós estamos batendo aí a meta. Bora aí, família. Passar aqui pelo... esse trajeto aqui. O caminhão é baixo, velho. Ia botar pressão, hein? Até em São José do Rio Preto ali. Mesmo que o vídeo fique grande, mas não tem problema. Ó. Olha com a toleira aí, ó. Vai vendo. Simbora acelerando aqui. Eu baixei o som um pouco aí, pessoal, pra não incomodar muito e minha voz não sair tão baixa aí pra vocês. O som não incomodar muito, mas eu sempre dou uma aumentada lá no vídeo, na hora da edição. Simbora. Acelera aqui o bichão, vamos bem devagar aqui na cautela. Pessoal, eu tô sem trazer as lives e não trouxe ontem e nem hoje. Por conta eu tava com um problema no braço, então isso me causou um pouco e ficar só na mesma posição, né? Acaba danificando mais, né? Então eu acabei acostumando muito na mesma posição com o braço, segurando o celular, né? Eu tenho que manter o braço esticado agora pra não acontecer mais dores, né? Que eu tô morrendo de dor nos braços. Acabei pegando um peso ali que eu não podia ter pegado, então pra fazer exercícios, né? E acabou afetando isso nas juntas do cotovelo. Então já melhorei. Vou estar de volta com as lives aí na semana, beleza? O caminhão tá quase fundindo ali. Vai vendo. Simbora, família. Simbora acelerar. Sai logo desse lugar aqui. Meu Deus do céu. Vai vendo. Se o vídeo ficar muito grande, pessoal, eu dou uma acelerada, coloco um vídeo, corto aí pra vocês, beleza? Mas espero que vocês curtem aí, família. Pra não ficar o vídeo muito grande, né? Pra vocês não ficarem incomodados aí com o vídeo. Bora acelerando. Galera aqui, ó. Carregado de melancia. Eita, ó. Pressão. Tapetão rural, viu? Ó, tapetão rural. Simbora. Esse VM não é tão bom assim na estrada de terra... ou em subida, porque ele é meio xoxão, né? Frouxão também. Falei meio xoxo, mas tudo bem. Não dá nada. Vamos sair daqui da estrada.
Não sei quantos minutos de vídeo vai dar pra vocês, mas eu dou um jeito de cortar os vídeos aí. Pra ficar mais de boa. Vou descer ele correndo. O tobogã, né? Eu chamo aqui de tobogã. Sentido aqui Maringá. Passar ali. Essa estrada aqui é bem... Eita! Ai, meu bigode. Você tá doido. Já rolou o bigode. Simbora, família. Cara, a skin ficou muito louca, pessoal. Vocês iam gostar meio do vidro, né? Que eu coloquei ali umas coisinhas, corujinhas ali na frente, sabe? Mas não adiantou nada, né? Mas não dá nada, não. Não dá nada. Bora aí. O vidro vai estar pra download. Qualquer coisa, eu vou só... Se funcionar na sua skin, tudo bem. Só deixar nos comentários. Se funcionou ou não funcionou, não tem problema. Essa estrada nunca termina. Meu Deus. Eita. Já temos aí 5 minutos de gravação e até agora nada do asfalto. Chegando agora ali, eu acho. Bem longa, viu? Parece uma estradinha pequenininha, mas é bem longa. Simbora. Chegando já. Pessoal, nem filmei, tá? O vídeo não saiu tão grande, mas espero que isso não atrapalhe. É só uma viagem mesmo, mostrando a skin pra vocês, mas é só pra mostrar mesmo, pessoal, pra não dar nenhum problema, beleza? Então, chegando ao posto, vou parar lá no posto, de lá já retorno ao vídeo de novo pra você, pra estar continuando a viagem, beleza? Simbora, simbora, família. Continuando aqui a viagem. Já arrumamos, consertamos o caminhão, graças a Deus. Estamos aqui já chegando no trecho aqui de Sorocaba e Santa Cruz, ou Hidracena ali, sentido Mato Grosso do Sul, né? Estamos aqui já podando. Você tá doido. Uhul. Cara, esse gastou bastante quando você usa o aceleramento. Se você não usar aqui o cruzeiro, acaba gastando muito, né? Mas tudo bem, bora aí. Acelerando aqui com os dois dedos. Ah, do credo. Fazendo as curvas aqui perfeita. Botando 12, hein, rapaziada. Chega lá no horário. Que é carga de horário, né? Bolinha d'água. Famosa bolinha d'água gigante também. Não sei como é que é isso. Ou bola de basquete. Nossa senhora. Vai vendo. Tem umas curvas aqui perfeitas, hein? Vai chegando já aqui no São José do Rio Preto. Não gravei a viagem toda, viu, pessoal, pro vídeo não ficar muito grande pra vocês e tão enjoativo. Mas eu faço o possível aqui pra tá trazendo uma, pelo menos uma parte da viagem, né? Bora botar aqui no 12. Aí, simbora. Você tá doido. Vai vendo. Simbora, rapaziada. Ó o pé de break. Eita, tem mais um vindo ali. Eita, batemos. Danada. Ó o riozão aí. Espera aqui no tombe. Opa, não tombou não. Quando o caminhão tá pesado, então não tomba não, velho. Pra mim, quando ele tava vazio, ele tava tombando. Acelerando no 12. Agora foi. 121. Fazer aquela curva perfeita, né? Nem tanto perfeita. Eu tô comendo faixa, mas é pra ajudar pra fazer a curva, né, pessoal? Vambora aqui. Tem que pegar o VM lá na frente, hein? Vai pegar o VM. Pega. É pressão, pai.
Ó, você tá doido. Chega já no trecho aqui. Vou chegar aqui já no trecho de São José do Rio Preto. Graças a Deus, né? Chegar bem devagarzinho aqui, né? Não vai acontecer nada. Você tá doido? Se alguém vê alguma voz no fundo, pessoal, minha sobrinha tá acordada ainda nessas horas, já são quase 2 horas da manhã e ela tá acordada. Eu resolvi fazer, eu tô morrendo de sono aqui, fazer esse vídeo pra vocês que eu jurei que ia fazer. Ainda tem um outro vídeo ainda que eu tenho que postar, que eu ia postar hoje no lugar desse, que era o caminhão do Capelo Batateiro, o Titanic, né? Mas eu resolvi fazer quando ele lançar o novo Titanic, beleza, pessoal? Não sei como é que vai ficar, então eu vou estar lançando um novo aí pra vocês. É fácil, só pintar ali de vermelho. Pintar a carretinha, colocar aqui um lameiro novo que ele ia fazer, né? Cabelo batateiro. Só isso. Bora aqui chegar aqui no mercado. Aí, ó, chofé. Ô, José. Simbora. Chegando aqui. Botando terror. Vai nada. Falei isso não. Botar a cara aqui pra fora, né? Acho que não precisa não, vamos só estacionar ali. Pro retrovisor dá pra olhar. Cara, de ré gasta um diesel, hein? Força muito o caminhão. Podia ter a ré trator, né? Primeira trator, ré, primeira trator, né? Eles falam. Vou estacionar aqui, desligar o caminhão. Desligar aqui, desengatar, né? Aí, ó, 27 mil, 7 mil pouquinho, né? Beleza. Aí, ó, agora sim, rapaziada, agora sim. É isso, rapaziada, quem gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha. Pra quem é novo no canal, aproveita bastante a skin, se inscreva, beleza? Faço o vídeo aqui, não sei fazer muitos gameplays, mas eu tô aprendendo um pouquinho. Mas é isso, família, muito obrigado a todos, Deus abençoe a todos. Vem nas lives direto, que eu sempre tô fazendo live. Segunda-feira já começa a pegar firme, das 10 até as 6 da tarde, beleza pra vocês? Então é isso, família. Ficam todos com Deus. É nóis. Não deixe de seguir no Instagram e passar no canal do Otávio BR pra vocês. Beleza, pessoal? Tamo junto. Até a próxima. Valeu e fui!